Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Boa noite a todos. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial que é você, Ana Maria. Aplausos para a Ana, pessoal. Ana Maria, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Ana Maria, pessoas que te amam demais e alguém muito importante, né, que é a sua esposa, resolveram fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa na vida de cada um e também, claro, desejar um feliz aniversário. E é por isso que nós, da equipe Som da Alegria, estamos aqui, viu, Ana? Então, prepara seu coração para fortes emoções e aplausos para a nossa homenageada, né, galera? Ela merece. Ana Maria, trouxemos para você uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor, com muito carinho, que diz assim: hoje é um dia muito especial, dia do seu aniversário. E o nosso coração está disparado e tudo isso porque estamos muito felizes. Afinal, é o seu aniversário e quem ganhou o melhor presente fomos nós. Sim, nós ganhamos o melhor presente do mundo, você. Então, resolvemos fazer algo diferente, alguma coisa que tocasse o seu coração e o fizesse bater mais forte. Algo que ficasse registrado e que a fizesse se sentir tão especial quanto és. Através dessa loucura de amor, colocamos toda a compreensão, toda a felicidade, todo o carinho, todo o amor do mundo. Embora seja muita pretensão da nossa parte, é exatamente o que nós gostaríamos. Que Deus te acompanhe sempre, lhe abençoe todos os dias da sua vida e nos permita vivermos muitos e muitos aniversários juntos. Seja sempre muito feliz. Parabéns e um feliz... Vamos todos juntos, pessoal? Parabéns e um feliz aniversário! Ana, essa loucura de amor, ela foi enviada com muito carinho, com todo o amor do mundo, em especial pelo maridão, que te ama demais, e também por todos os demais familiares, amigos, provando o quanto você é especial e desejando um aniversário repleto de realizações e muita saúde, né, pessoal? É isso, né? A homenageada do dia merece os parabéns. Merece ou não merece? Merece, né? Vamos todos juntos cantar o parabéns. E para Ana Maria, nada! Então como é que é? É pique!
Felicidades, Ana Maria, e muita, mas muita saúde para você. E agora, para comemorarmos esse momento, que é um momento tão importante, um momento tão especial, haverá um brinde com champanhe. Ana Maria, e ainda tem mais para você, Ana Maria, não acabou por aqui não. Receba agora, pelo seu esposo, um lindo coração de pelúcia e flores. Em homenageada do dia, eu gostaria de agradecer a Loucura de Amor. Sim, né, Ana? Pode vir, Ana. Olha, a gente tem muito o que falar, só tenho que agradecer a todos que estão aqui. Agradecer meu marido pela homenagem, porque eu amo. E não sabe mais nada. Meu maridão, gostaria de deixar uma mensagem especial? Bom, eu também não sei muito o que falar, não sou muito bom com as palavras, mas eu gostaria de agradecer a todos que estão presentes aqui. Eu queria dizer que estou muito feliz por estar com ela hoje, no dia do aniversário dela, e que eu a amo muito. E os familiares, amigos, gostariam de deixar uma mensagem especial para Ana Maria? Feliz aniversário para ela. Eu tenho uma filha muito querida. Eu agradeço a todos vocês que vieram e vamos continuar a festa. A emoção muito feliz.
Alguém mais gostaria de deixar uma mensagem? Minha prima, né? Amada do meu coração, Aninha, parabéns, muitas felicidades. Eu e a Yasmin te amo muito. Você seja muito feliz, você é tudo de bom para nós, para nossa família. Sinta-se abraçada por mim e por uma estrelinha que está lá no céu. Nós da equipe Som da Alegria agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite. E para você, Ana, muita saúde, felicidades, que você continue sendo sempre essa pessoa querida por todos. E nunca esqueça que você é merecedora de tudo, tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria. E aplausos para a nossa homenageada, né, pessoal? E essa música, Ana, é para você em especial, viu?